faz esse primeiro, daí ela dá uma parada. Aí depois ela vai de novo. O funcionamento dela é assim, todos os ciclos de lavagem, ela é assim. Ela faz esse rápido, depois ele para, ele vai de novo, roda, roda, roda. E como eu moro em apartamento, ela não é barulhenta, então não fica aquele barulhão de máquina trabalhando à noite. Geralmente eu coloco as roupas para lavar à noite para mim estender no outro dia na parte da manhã. Então, não tenho problema com barulho aqui na hora de dormir, tanto para incomodar outro vizinho, né? Ela não faz barulhão.